Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? O programa Em Alta está no ar com muita alegria, muita descontração e hoje muito especial. Falamos direto de Gramado e viemos aqui compartilhar com vocês o Natal Luz de Gramado, o Natal mais famoso do Brasil, que eu compartilho com você a partir de agora. Para quem veio em Gramado antes de 2013, não conhece essa nova opção de lazer, de entretenimento aqui da região Serra Gaúcha. Snowland faz um sucesso. Essa pista que vocês estão olhando aqui é a maior pista de patinação do Brasil fixa. A estrutura é gigante. Eu estou impressionado. E aí, tá conseguindo ir bem aí ou não? Ah, olha só. Dá uma olhada nisso. A experiência da família aqui, né? É a primeira vez? Primeira vez. Vai lá. Tá ótimo. Boa sorte. Não, isso aqui eu não ando, não, gente. Pra falar a verdade, é pra gente que gosta de patinação no gelo, porque eu... Vai vendo. É muito divertido, né? Bom, o importante mesmo é se divertir, afinal de contas a gente tá com a família. E além da pista, olha a quantidade de lojas para você desfrutar, curtir, fazer suas compras. É, na realidade, um compilado de tudo que você encontra no centro turístico de Gramado, você tem um pouquinho aqui também. E agora nós vamos subir e vamos ver a montanha, aonde tudo rola, a grande emoção rola, e é para lá que eu vou. Vem comigo. Muito me impressiona a estrutura do Snowland. Já viu pela pista de patinação lá embaixo? Chegando aqui no segundo andar, nós temos toda uma estrutura de brinquedos para as crianças e para os jovens. E se não bastasse ainda, aqui é uma ala de restaurantes. Você pode degustar de um café, tomar um chopp, alguma coisa, e ver a imensidão desta pista de esqui aqui do Snowland. Por favor, Bárbara. Ela é RP aqui, uma pessoa muito querida. Tudo bom, linda? Tudo bem, Alex? É demais, hein? Sim, é uma estrutura bem grande. Nós temos 16 mil metros de montanha de neve. Tá? Aqui nós temos aulas de esqui snow e na neve também as crianças podem se divertir. Tá? A aula de esqui snow para adultos e a partir dos 2 anos as crianças já podem entrar na neve e se divertir também. Me fala uma coisa, como é que funciona? Eu compro o passaporte. Isso. Que me dá direito ao quê? O passaporte dá direito ao acesso à neve, patinação, vilarejo alpino, que é a área das lojas. Também dá direito aos simuladores, que nós temos 7D. Nós temos a parte do ski snow, são aulas, tá? Compradas à parte com os instrutores. A gente pode, então, a gente pode aprender a esquiar aqui? Sim, podem aprender. Nossos instrutores são altamente capacitados. Aí você paga uma parte para eles e depois pode ficar quanto tempo Sim, na pista? São 50 minutos de aula, mais 1 hora de equipamento alugado. Dá para brincar bastante, Sim, então? bastante, dá para congelar. E depois pode ficar um pouquinho no gelo lá? Pode, à vontade. Eu não vou entrar, confesso para vocês, eu estou um pouco debilitado, senão eu iria lá brincar. Mas eu não sou muito bom nisso, hein? Não, mas aprende. Você sabe? Não, ainda não. Minha filha. Que eu vi ali embaixo, ali, eu tenho um pouco de preocupação, mas as pessoas adoram isso. Adoram, eles adoram a neve, principalmente as crianças. E a qualquer tempo, vocês atendem quantas pessoas por dia aqui? Em alta temporada, de 2.300 a 2.500. Precisa de estrutura para poder atender. Mas é um lugar que realmente veio para mudar um pouco a ideia do jovem, que em Gramado não tem nada para fazer, né? Sim, eles acham que é só um passeio romântico para casais ou para família, mas não, aqui a gente tem bastante coisa para os jovens. Além do Snowland, tem muito barzinho, tem muita festa noturna. Gramado está preparadíssimo, não só Gramado, como Canela também, preparada para receber a galerinha mais jovem também, né? Sim, toda a Serra Gaúcha, na verdade, né? Nós temos uma estrutura muito boa. Bárbara, parabéns. Muito obrigada. Que ideia fantástica. É um lugar, uma opção incrível para você curtir com a família. O dólar em alta agora, meu amigo. O negócio é... aproveitar Gramado. Aproveitar Gramado. Feliz Natal, viu? Tudo de bom para você. Obrigada. Parabéns.
Lindo Snowland aqui em Gramado. Frosty the Snowman was a jolly happy soul, with a corncob pipe and a button nose and 2 eyes made out of coal. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old silk hat they found, for when they placed it on his head, he began to dance around. Frosty the Snowman was alive as he could be, and the children say he could laugh and play just the same as you and me. Quer ter uma experiência única? Então convido você a andar num super carro importado, conversível e curtir a linda paisagem da Serra Gaúcha. É que eu vou fazer agora. Gente, pela primeira vez vou andar numa conversível Ferrari. Imagine só. E você é meu convidado. Aqui, ó, no super carro. Vamos nessa? Preparada a Ferrari. Agora, ó, e vou de Gramado para Canela. Você vai comigo. Quanto tempo de passeio as pessoas fazem? Uma média de 15, 20 minutinhos. 15, 20 minutos. 15, 20 minutos. Tá. Para 4 pessoas andarem aqui, fica em torno de quanto? Cara, assim, ó, pagamento pra pilotar, Ferrari Califórnia, R$790. Tá. Daí pra levar acompanhante, junto a partir de R$290. Daí pra levar o pessoal junto. Perfeito, perfeito. É um passeio justo, custo-benefício legal, né? Aí o pessoal não se arrepende, cara. É um investimento, Pra vida. bom. Pra vida. Tem radar aqui. Olha, tem muita gente que tem carros maravilhosos, mas nem todos podem ter uma Ferrari. E andar numa Ferrari realmente nos remete ao que é de melhor da riqueza, né? Da fortuna, da grana mesmo. É muito gostoso, um belo de um carro seguro. Esse carro aqui que tem 4.3, faz de 0 a 100 em 4 segundos, 460 cavalos. Essa que nós estamos andando é uma Califórnia 2012. E olha, posso dizer para vocês, valeu cada centavo investido. Muito obrigado, Gabriel, que acompanhou a gente. Eu adorei. A paisagem, então, nos remete à boa e velha Europa, numa Ferrari, nesse típico carro clássico italiano. Ai, delícia! Muito bom! Ó, é demais o negócio aqui, viu? Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Lovely weather for a sleigh ride together with you. Lovely weather for a sleigh ride together with you. Lovely weather for a sleigh ride together with you. A comida alemã não é tão conhecida dos brasileiros. Você sabe que as pessoas têm um pouco de dúvida. Eu, por exemplo, quando penso em comida alemã, eu penso em salsicha ou em joelho de porco. Mas é muito mais, né? Não, é muito mais. A gastronomia alemã ela é muito ampla, só que o pessoal tem um pouco de receio até provar. Depois que a turma prova, é só o começo aí de provar. Depois que a turma prova, o negócio é muito bom. A culinária alemã é muito ampla. Tem filé mignon, tem marreco, salsicha, tem para todos os gostos. E nós temos uns pratos aí muito bons. O restaurante, o nome é romano, né? É Romanos, é um nome... Romanos, mas e é alemão o negócio É que aqui? nós começamos como um buffet executivo, daí a turma vinha pedindo para nós colocarmos nossos pratos alemães. E nós tínhamos em Porto Alegre, né?
Daí a gente foi deixando. Agora a gente vai buscar o nosso antigo nome que nós tínhamos em Porto Alegre, que era Hanover. Que é um nome Hanover. conhecido. Daí faz Vai mais trocando, então. jus à casa. Vamos substituindo aos poucos. Me diga uma coisa, assim, o mundo empresarial aqui de Porto Alegre, do estado, vem almoçar aqui. E esse restaurante não está na rota dos pontos turísticos, né? Fica no bairro, já fica um pouco distante. Ele né? fica na entrada, uma das principais entradas de Gramado. Quem vem de uma cidade alemã, que é Nova Petrópolis, uma cidade vizinha, que é toda a região da Serra Gaúcha aqui, Ou né? seja, o verdadeiro alemão vem comer aqui, né? Vem, com certeza. Quem gosta da culinária alemã, nós temos muitos É clientes. sempre o que vêm. buffet que você tem assim para servir? Sempre sistema de buffet executivo. Esse que você preparou pra gente, qual que é esse primeiro prato? Esse aí? primeiro prato é um marreco, que é um prato muito consumido na Alemanha, né? Além do Eisbein também, né? Do joelho. Mas o Como é que você marreco é prepara muito esse bom. marreco? Ele é um marreco nosso, ele tem vários modos de preparo. Tem alguns lugares que fazem com molho de laranja, tudo. O nosso é assado no forno. Nós marinamos ele num molho de carne, daí ele é servido junto com um doce de frutas feito por nós, aqui um purê de frutas que E nós chamamos. ele me deu para comer, E gente. o repolho roxo, né? Eu achei assim maravilhoso, uma delícia. Por que o alemão gosta tanto de contrastar o doce com o salgado? Você sabe me dizer ou não? É que é uma questão de gosto, mas a partir do momento que a pessoa quebra a barreira do preconceito, preconceito. E experimenta. Aí se Um apaixona. exemplo aqui. Gostou ou não gostou? Nossa, mãe, O delicioso. agridoce ele casa muito bom, desde que não seja nada em excesso. Nem o salgado muito salgado, nem o doce muito. doce. Daí tu casa os dois. E aí, no caso, a gente foi ter um repolho roxo, né? Que é agridoce também, ele vai uma pitadinha de sal e açúcar. Esse outro prato qual que é? Esse outro prato é uma salsicha bock. Também é outro prato consumido bastante na culinária alemã, né? Junto com chucrute e com as mostardas, né? Tem essa mostarda aí que ele tá colocando em cima da salsicha, que é uma que ele tem lá, escondidinha. É para quem gosta de uma mostarda mais apimentada. Nós não deixamos ela no buffet ali Mas é uma justamente. delícia. Eu nunca comi uma mostarda tão gostosa. Não é vocês que fazem, né? Não. Essa daí vem de fora. É de uma receita de uma antiga lanchonete em Porto Alegre que fechou, mas a receita continua ali na tradição até hoje. Danada essa É uma mostarda mostarda. mais picante, né? Daí nós não deixamos ela no buffet justamente por causa disso. Porque ela é muito mais picante. Nós levamos... Cristian, eu tô trabalhando, não quis beber agora, né? Uhum. Mas eu vi ali uns estanhegues ali, tudo com garrafa de porcelana. Temos garrafa de porcelana, uma edição especial ali que saiu agora. É feito em Porto União, Santa Catarina, essa garrafa de Steinegger. mesmo? É de lá? O Steinegger é muito bom. Alguns gostam de tomar ele junto com o chopp, fazer tipo um submarino que eles chamam. Esse é bom pra dar uma entradinha. Agora, o doce dele... Vem cá, Cristian. Vamos lá. Foge de mim aqui, rapaz. Vamos lá. O Cristian tem esse doce dele que é... Esse não é bem o estilo alemão, né? Essa sobremesa que é O strudel? É. O strudel, não, é que o strudel tem muitos tipos. Esse é da seu qual região que é? na Europa. Dizem que o nosso é mais parecido com o austríaco. Certo. É que tem vários. Na Alemanha é feito muito com massa folhada, vai passas de uva, né? Outros Ele vem condimentos. quentinho, né? Vai quentinho. Esse daí Olha, é feito com experimentando. uma massa mais comum, parecida com a massa da conhecida cueca virada. Cueca virada. Do crostoli, que eles chamam, né? A cueca virada. E esse molhinho branco é o... Esse daí é uma nata que nós fizemos aqui. O strudel pode ser servido com sorvete de creme ou com a nata. A nata é feita a partir... Perfeito com a nata, perfeito com a nata. Muito bom. A nata Ó. também vai uma pitadinha de sal também. Também estive lá num rodízio de fundi. Fui no Paraná, conhece o Paraná do Tomazini? Conheço, ele é cliente aí do Gente restaurante. boníssima, comi a fundi na pedra. Fundi é um prato muito... Não, mas aí ele faz com a carne bem selecionada, a fundi na pedra. Então, e aí tem esse, quando ele faz, aí tem o do queijo que ele prepara, né? O queijo muito bom. Realmente nunca tinha comido uma fundi de queijo tão bem feito como a do Tomazini. E depois na carne que ele prepara na pedra. Então não tem a gordura, fica mais leve. Antigamente, há muitos anos atrás, era só na gordura. Então, Hoje eles partiram para ficar mais... Coloca uma variedade boa de carne, né? Entre porco, frango, picanha. É uma delícia, né? E depois o de chocolate. Ah, esse também judia. Ah, bah. Daí é completo. Muito bom. Tive numa churrascaria ali em Canela, comi rapidamente ali, mas também muito agradável. Quando eu fui visitar o... Tem que conhecer, tá no sul, tem que comer o Comendo churrasco, churrasquinho. né? Oi, a Tem. costela de vocês é maravilhosa, né? Tem. Aqui Não é? as carnes do sul são muito boas. Maravilhosa. Olha, Boa gente, procedência. é de uma fartura, é de uma alegria. O gaúcho aqui atende a gente tão bem, que é uma delícia. Portanto, a sua viagem, consulte a CVC, são mais de 1000 lojas por todo o Brasil. Você consulta ela vai fazer uma programação espetacular para você ficar aqui muito à vontade. Um receptivo incrível da Turistur
que é a parceira da CVC aqui na região Serra Gaúcha. Parabéns, estou muito feliz. E outra coisa que eu fiz de forma muito confortável, Christian, foi a minha viagem. Me impressionei com a qualidade da Avianca. Eu peguei o meu voo lá no Aeroporto Internacional de Guarulhos, desci aqui em Porto Alegre, uma aeronave espaçosa. Primeiro que a roupa dos profissionais, linda. Sim. Pessoas muito simpáticas. Televisão para cada individual, muito confortável. E 1h30 de voo, os caras serviram um lanchinho, sem cobrar nada. Um lanchinho quente, muito bom. Ó, estão de parabéns, Avianca. Muito obrigado por toda a receptividade. Vocês são realmente incríveis. Estou muito feliz de poder recomendar uma companhia aérea muito boa como a de vocês. Parabéns mesmo, de coração. Bom, dicas gastronômicas é que não faltam aqui na Serra Gaúcha. Espero que você use as nossas dicas e venha a ser feliz também num grande passeio inesquecível, principalmente na época do Natal, Lúcio. Prazer em conhecer. Prazer é nosso. Um abraço. Tá gostando da Serra Gaúcha, então? Bate, demais. Demais, mas eu prefiro as louras ainda, as italianas, as alemãs. Tem bastante. Não, vocês escondem tudo debaixo da mesa pra gente não ver? Tem bastante, tem bastante. Se procurar, tem. Um abraço, querido. Meus queridos, eu quero falar com vocês sobre segurança. Como anda a segurança da sua empresa e principalmente da sua casa. Eu convido para conhecer a ADT. Uma empresa renomada internacionalmente que surgiu no século XIX nos Estados Unidos, hoje está espalhada por mais de 50 países e há 15 anos vem trazendo tranquilidade no Brasil. Se você quer uma empresa que não deixe bandido chegar perto, olha aqui, ó, ADT. Quem olha essa placa pensa 2 vezes antes de entrar na sua casa e na sua empresa. A ADT tem um sistema de tecnologia que nenhuma empresa de monitoramento oferece no Brasil. Entre hoje mesmo no site da ADT, veja aonde contratar esse serviço e eu tenho certeza que quando você tiver a marca ADT, a sua empresa, seus colaboradores, a sua casa e principalmente seus familiares terão muito mais tranquilidade. ADT. Olha, voltamos com mais especial Gramado, agora direto da Serra Gaúcha. Aqui a Serra Gaúcha ela é muito famosa com a sua estrada chamada Rota Romântica. É um lugar incrível. Eu fiz questão de dar uma parada aqui, só para você ficar imaginando o seguinte. Olha aqui, uma toalha no chão, um vinho, um queijo, sua companhia do lado, para você curtir esta paisagem. 1h que você fica aqui namorando, curtindo, já tá bom demais. E olha isso. Essa região lindíssima, começa em Gramado e vai até Bento Gonçalves. É incrível. Aqui parece que você está sobre as nuvens. Não é bonito? É mais um lugar para você contemplar a natureza nesse mundão maravilhoso que Deus proporciona para essa região da Serra Gaúcha. Com chuva, sem chuva, com sol ou sem sol. Aqui tudo vale. Ontem estava um sol fortíssimo e hoje estou aqui, ó, de blusa, curtindo o clima de montanha. Ah, isso aqui é realmente extraordinário. É o passado, já se aproxima o Sesc Centenário, desde a primeira colonização. Hoje o cenário da Serra Gaúcha é um orgulho para o sul da nação. Hoje o cenário da Serra Gaúcha é um orgulho para o sul da nação. Olha uma coisa, quando você vê um projeto do tamanho que é a Tramontina hoje, com quase 7.000 empregados, você imagina como começou isso aqui. No início do século XX, o senhor Tramontina ele tinha na garagem da casa um trabalho de ferreiro. O cara morreu muito novo, com 30 e poucos anos, e a mulher ficou sozinha com um monte de filhos para criar. O que aconteceu? Ela começou a se virar fazendo canivetes e saiu pelas ruas vendendo aqui da região. Tempos depois, os filhos assumiram, a partir de 1950, o negócio começou a tomar corpo.
Ficou famosa depois dos anos 80, mas hoje é um gigante. É a maior empresa hoje, empregadora de Carlos Barbosa, aliás, é a única praticamente que emprega a cidade inteira. Como eu disse, quase 7 mil pessoas trabalhando. O que começou com um homem batendo ferro no fundo da sua garagem, hoje é uma das maiores indústrias do Brasil. É muito interessante e só aqui você vai encontrar, só aqui não, eles fabricam praticamente quase 18 mil itens. Vendem em todo o Brasil e exportam para muitos lugares do mundo. É interessantíssima essa história. Depois de conhecer a loja da Tramontina, aqui na frente tem a Fetina de Formaio, que é uma casa típica de queijos, de vários tipos de queijos e embutidos, e nós vamos conhecer. Vamos aproveitar para comer um queijinho. É queijo que não acaba mais. Esse é do que é? Esse é um queijo temperado com orégano e pimenta, um queijo para tomar com vinho, com cerveja, um queijinho para aperitivo. Este outro, tomate seco e azeitona. Também para a mesma função, uma cervejinha, um vinho. Dá para provar um queijinho? Muito bom. Olha, aqui está o Álvaro, ele é um artista vendendo queijo, nunca vi um negócio desse, é impressionante. Ele conta a história rapidamente, já põe na boca das pessoas para degustar, as pessoas vão se envolvendo e vão levando os queijos, sejam eles os mais em conta ou também os mais nobres, né? Como o Gran Padano, por exemplo. É realmente um espetáculo à parte, mas é um lugar bastante pitoresco para você visitar e levar uma boa guloseima para sua casa para tomar com vinho ou também com cerveja, por que não? Giovanotti, piangete, piangete, m'han tagliato I miei biondi capelli, tu lo sai, eran ricci, eran belli. Giovanotti, piangete con me, oi sì sì, oi no no. Giovanotti, piangete con me. Um parque cheio de aprendizado e cultura. O Mundo a Vapor destaca-se por ser atrativo, chamar a atenção das crianças e adultos, ao mesmo tempo em que cumprem objetivos pedagógicos. Conta ainda com brincadeiras e atrações divertidas, como o passeio de trenzinho no exterior do parque. Um universo em movimento e em detalhes perfeitos para aprender com dinamismo sobre o crescimento e desenvolvimento de indústrias e a cultura do Brasil. O Mundo Vapor é um parque temático com 25 anos de tradição, que está sempre se renovando para oferecer cada vez mais atrativos aos seus visitantes. Composto de muitas atrações, tais como a fábrica de papel, ferraria, olaria, extração de petróleo, serraria, siderúrgica, o rolo compressor, réplica da linha férrea de 1920, que ligava Gramado até Porto Alegre, fábrica de erva mate e a réplica do relógio a vapor. Ah, e o mais interessante, com monitores ao longo do percurso e explicações didáticas e bem-humoradas sobre o funcionamento das réplicas, todas em movimento, construídas em proporções exatas e mantidas em funcionamento. Olha, meus queridos, cheguei aqui no espetáculo Eu Sou Maria, realmente uma atração cinematográfica, mexe muito com os nossos sentidos. A mensagem que começa quando o anjo vem anunciar: Maria, tu serás a mãe de Jesus. E a partir desse momento, toda a saga é contada com uma bela direção artística. A Gramado Tour está de parabéns. E se você quer fazer parte dessa história, fale com a família CVC, que dará todo o suporte e uma viagem inesquecível. O espetáculo Eu Sou Maria é mais uma atração do Natal Luz de Gramado.
Gramado tem várias atrações, inclusive noturnas, como esse espetáculo que acontece no Expo Gramado, um centro de convenção muito bem estruturado para atender os turistas. Agora acontece o Natal pelo Mundo. A Itália, a linda e maravilhosa e charmosa Itália, com seus vinhos, com suas pastas. Ah, Itália! Tem o Natal também da Rússia, um Natal bastante misterioso desse país, bastante distante da gente. A África, a alegria da África aqui no Natal também sendo representado no Natal pelo Mundo. Este do México, a alegria do povo amado mexicano. Gente, realmente vale muito a pena vir ao Rio Grande do Sul prestigiar tudo isso. Aqui, a atmosfera é incrível e encantadora. Que a noite de Natal seja mágica, intensa e feliz. Que o verdadeiro espírito natalino invada o seu ser. Boas festas e um Feliz Natal!